Salve, salve, nação! Vambora com mais um vídeo aí falando sobre o nosso Flamengo que nesse domingo enfrenta o Palmeiras, né? Valendo pelo Brasileirão. Agora, após o Flamengo se classificar e eliminar o Palmeiras no meio de semana pela Copa do Brasil, ambos os times rivais se enfrentam novamente, agora pelo Brasileirão. Vamos falar sobre a provável escalação do Flamengo, que vai ter novidades. Teve o jogador titular que acabou se lesionando e não vai para esse jogo. Vamos falar também sobre a provável escalação do Flamengo, como eu acabei de dizer. E principalmente uma proposta milionária que acabou de chegar de um clube italiano pelo Wesley, lateral direito do Flamengo. Isso, proposta, na minha opinião, irrecusável que o Flamengo tem que aceitar e vender o jogador. Né? Uma proposta com valores absurdos. Então, quer saber qual foi o valor da proposta? Segue o vídeo aqui, assiste o vídeo até o final, deixe seu like e vambora com mais um vídeo aí, galera. E palpite! 3 ao Mengão, 3 ao Mengão, o Flamengo vence e soma mais 3 pontos na tabela aí. E Palmeiras, Palmeiras e Flamengo na Copa do Brasil. Isso já aconteceu. A gente está vivendo numa simulação, Marimar. A gente está saindo da simulação Palmeiras e Flamengo e vai entrar na Corinthians Red Bull Bragantino, que vai se estender por algumas semanas. Pedro Henrique Torre, conta pra gente aqui as diferenças então do Flamengo para este confronto agora contra o Palmeiras pelo Campeonato Brasileiro. Tudo bem, Mari? Um beijo para você, abraço para todo mundo por aí. Tava dando uma última conferida aqui no celular se tinha mais alguma novidade, porque o Flamengo treina hoje pela manhã no Ninho do Urubu. Ainda não dá para dizer que é aquele último apronto para o confronto, mais um contra o Palmeiras nesse domingo no Maracanã. Mas o De La Cruz, de fato, ele voltou às atividades, enfim, está treinando lá sem nenhum tipo de problema, ao que consta, porque ele teve um trauma no joelho direito, ficou fora do duelo durante a semana. Muita gente diz que fez uma falta enorme no meio de campo do Flamengo. Então vai caber, muito provavelmente, ao Tite, comissão técnica, escolher se o De La Cruz vai a campo ou não neste fim de semana. Ainda ali para saber qual a estratégia a utilizar neste fim de semana. Por quê? Porque no meio de semana, quinta-feira, tem o jogo contra o Bolívar no Maracanã, um jogo de muita importância, porque a volta vai ser lá na altitude de La Paz. É um espaço maior, né, entre esse jogo, porque geralmente os jogos acontecem meio de semana, quarta-feira, mas o Flamengo vai ter o jogo na quinta. Então o Tite, de repente, pode utilizar um time mais forte. O Pedro vem muito exigido também fisicamente, então o Tite está estudando com a sua comissão técnica. Certo é que ele não vai ter o Bruno Henrique, tampouco o Davi Luiz, ambos estão suspensos para esse jogo bem importante do Flamengo. Quem sabe aí contar com o tropeço do Botafogo, aí ganha mais importância ainda essa partida, esse duelo, mais um contra o Palmeiras no domingo no Maracanã. Mas é uma boa notícia esse retorno do De La Cruz. Só para fechar, Mari, amigos do Sport Center, eleições do Flamengo marcadas 9 de dezembro, um dia depois da rodada do Campeonato Brasileiro, de 8 às 21 horas na Gávea, aqui na Zona Sul do Rio de Janeiro. Então, depois de duas eleições seguidas no sábado, vai voltar a ser um dia útil em uma segunda-feira. Mari. Já está marcadinho, então, que você está escalado na segunda-feira, porque essa eleição, na verdade, não é de 8 às 9. Já começou hoje até então, quer dizer, já começou há bastante tempo, até o dia 9 de dezembro. Do lado do Flamengo atualizado, do lado do Palmeiras agora, com Vinícius Nicoletti. O que que você me conta do Alviverde, Vinícius? Oi, Mário, um beijo para você, abraço pro Marra, Breiler, fã de esportes. O Palmeiras também vai bem diferente do time que entrou em campo no meio de semana contra o Flamengo para esse novo encontro no Maracanã. Isso porque o técnico Abel Ferreira vai preservar os jogadores desgastados fisicamente e também aqueles que saíram machucados da partida contra o Flamengo na Copa do Brasil, caso do Mike e do Felipe Anderson. Ainda não tem o Estevão, então o Palmeiras vai com um time alternativo para o Maracanã. Mas dá uma olhada no time alternativo do Palmeiras. Pode ser no gol o Everton, né? Aí os três zagueiros, ele pode tirar um desses três zagueiros, colocar o Naves, também o Marcos Rocha pode fazer essa função. Nas laterais, Giay e Vanderlan, o meio-campo com Zé Rafael, Richard Rios e o Maurício, que não pode jogar a Copa do Brasil, mas está disponível aí para o Campeonato Brasileiro. E na frente, Dudu,
e Lázaro. Então é um time forte que tenta a recuperação no Campeonato Brasileiro, principalmente nos jogos fora de casa. Palmeiras vem de 6 jogos consecutivos, contando a Copa do Brasil, sem vencer fora de casa, 5 pelo Campeonato Brasileiro, 3 derrotas e 2 empates. Já deu sinais de recuperação, mesmo na eliminação da Copa do Brasil, e agora busca essa vitória fora de casa para continuar na briga pelo Campeonato Brasileiro e também pensando na sequência, né? Porque quarta-feira que vem retorna ao Rio de Janeiro para pegar o Botafogo, oitavas de final da Libertadores. Então é isso, Mari. Um Palmeiras alternativo nesse final de semana contra o Flamengo. Obrigada, Nicolete. E, cara, que sequência também do Palmeiras, né? Porque vem de Flamengo na Copa do Brasil, aí agora o Campeonato Brasileiro, que também está na briga, para depois ainda um Botafogo na Libertadores. Vai ter que administrar o elenco, mesmo o elenco sendo muito forte, como o Nicolete trouxe para a gente. E não pode perder muito contato com a parte mais alta da tabela, já está fora de uma competição. O Palmeiras não foi programado para estar fora da competição tão cedo, né? Uhum. Em agosto, mas as bolinhas mostraram um ou outro. O Flamengo também não foi programado para estar fora da competição em agosto. O Flamengo passa, o Palmeiras não. Talvez isso sirva como até um estímulo maior para o Palmeiras. Bom, folga no calendário já é garantido, né? Uhum. Vai ter algumas semanas aí cheias para treinamento. Mas vai ter que servir também como estímulo. É, o Vinícius é esperto. Porque quando ele faz a pausa dramática e o ênfase e a ênfase para dar uma olhada na escalação, sim, ele tem razão. A escalação é ainda, sim, muito boa. Uhum. O Palmeiras tem um elenco muito forte. Então, dá para jogar, dá para competir. É, do outro lado tem o Flamengo. É, então, e como teve algumas críticas, né, pela atuação do Flamengo, mesmo com a classificação no Allianz, também pode ser um momento de alguma resposta do... Mas com a classificação isso nem precisa. Então, mesmo grandes elencos sucumbem ao calendário do futebol brasileiro. E a gente precisa pontuar. O Flamengo, olhando ali para o G4 do Campeonato Brasileiro, é o único que está vivo em 3 competições. Uhum. E agora vai ter de lidar com essa maratona. Então vai ser cada vez mais difícil para o Tite dosar, escolher onde poupar. E naturalmente, no meio desse caminho, dessa maratona até o fim do ano, vai ter oscilação, vai ter partida de baixa. É claro que todo mundo adoraria ter ouvido as explicações do Tite para a postura do Flamengo diante do Palmeiras fora de casa, uma mudança drástica em relação ao que foi no Maracanã. Mas analisando friamente, já com ali o passado calor da derrota no Allianz Parque, apesar da classificação, a gente precisa olhar para o copo cheio do Flamengo. O Flamengo está disputando a liderança do Campeonato Brasileiro, se classificou para as quartas de final da Copa do Brasil e vai muito bem para Libertadores e com confiança. Eu não imagino que o retrato do Flamengo na temporada seja o jogo passado contra o Palmeiras, mas sim um meio termo com o que apresentou no Maracanã e com as oscilações que o time apresentou no Campeonato Brasileiro, que vão continuar ocorrendo. Mas ainda vejo o Flamengo muito sólido na disputa de título nas 3 competições. E que bom que tem o De La Cruz também voltando, né? Agora para esse time aí, se a gente está falando de peças e elenco, é um cara que aí para esse jogo, em termos de ritmo, até que a gente falou no jogo do Allianz, ajuda demais. Sim, demais. É um jogador que dispensa comentários e ele encaixa em diversos setores do campo e faz muito bem o que tem que fazer. Uhum. E olha, o Flamengo passou sem ele, né? Vamos ver como vai ser também com ele em campo, porque com ele em campo, pega o 11, alguém vai estar descansado. Alguém vai descansar. Então é uma possibilidade de também dar uma arejada no elenco. Grandes confrontos no final de semana no Campeonato Brasileiro. E aí, Vene, será que o Tite vai poupar alguém? Boa tarde agora, Vene Casagrande, Lucas Pedrosa, você de casa. Boa tarde. Vai poupar ou não vai poupar? Mas sobre o Flamengo, eu vou dar a minha opinião. Eu espero que o Tite não poupe nesse duelo. Para mim, depois do jogo contra o Bolívar na próxima quinta-feira, esse duelo é o mais importante nesse mês em relação ao Campeonato Brasileiro. É um jogo muito importante. Eu, na minha concepção, o Tite não tem que poupar. Muito pelo contrário, se a gente for parar e analisar, o próximo jogo é só quinta-feira e no Maracanã. Não tem nem desgaste de viagem. Então, o time titular ele pode jogar nesse domingo e na quinta-feira. Aí eu não vejo problema fazer isso, botar 2 jogos seguidos no time titular. É jogo importante, é Campeonato Brasileiro, o Flamengo precisa correr atrás hoje do líder Botafogo, embora você não goste de falar a palavra líder, mas é a verdade. O Flamengo não pode correr o risco de perder um jogo como esse, mesmo sendo contra o Palmeiras, dentro de casa.
Flamengo tem que ir com força máxima. Ô, Pedrosa, e assim, eu acredito que não tenha um motivo para não ser desse jeito, né? Porque o Vene traz a distância entre um jogo e hoje, o outro, e a logística, que não tem viagem para a próxima partida. E se você for olhar todos os confrontos que tiveram nessa maratona do Flamengo, que foi esse mês de agosto, que será, ainda vai concluir, esse jogo do Palmeiras é um jogo grandão também. Eu acho que o mais importante é o da Libertadores, eu não sei. Não, eu acho mais importante também. Cada um tem uma opinião, né? Eu acho que sim, mas esse do Palmeiras não é muito longe disso. O Palmeiras é um time que provavelmente vai brigar até o fim pelo mesmo motivo que o Flamengo, a taça do Campeonato Brasileiro. Fernanda, boa tarde pra você, boa tarde, Vene, galera de casa. Eu acho que talvez faça sentido a gente pensar no porquê do Tite ter poupado o time inteiro contra o São Paulo. Porque o Flamengo teria uma grande maratona de jogos importantes. E aí, se você for pensar em probabilidade, jogar contra o São Paulo no Morumbi é extremamente difícil. É mais fácil você botar os seus titulares contra o Palmeiras dentro do Maracanã. E eu não digo de fácil de realidade de nível de jogo, mas fácil em relação ao calendário do Flamengo. Porque vai jogar na quinta-feira de novo em casa, porque tem uma oportunidade de ficar no Rio de Janeiro. Então faz sentido ter poupado e ter perdido um jogo do Campeonato Brasileiro para tentar recuperar agora, principalmente... Que poderia não ser perdido. Exatamente, principalmente contra um adversário direto, que é o Palmeiras. O Palmeiras, ele se distanciou um pouco da liderança em relação ao Botafogo, mas sem dúvida alguma, sem uma competição que é a Copa do Brasil, vai focar diretamente no Brasileirão e na Libertadores. Então eu acho que no final das contas, também eu concordo com o Vene, tem que ir com o time titular, tem que encarar esse jogo como se fosse outra final, outra decisão. E mais uma vez o Flamengo encontrando o Palmeiras no Brasileiro perto do duelo da Libertadores, pensa. Sim. Na outra vez foi assim também, não foi? Foi exatamente Foi o jogo assim. Anterior, né? Eu teria feito diferente. Eu teria botado alguns titulares contra o São Paulo e no jogo de quarta-feira contra o Palmeiras pela Copa do Brasil, e eu preciso ser coerente, porque eu considero o Campeonato Brasileiro e Libertadores mais importante que a Copa do Brasil, e o Flamengo já havia vencido o jogo de ida por 2-0. Eu teria feito isso. Mas o Tite fez diferente, e ele se baseia na ciência dele, da metodologia de trabalho da comissão técnica. E da técnica. Equipe toda, né? E eu penso o seguinte, depois do jogo contra o Bolívar, é o Botafogo. Também não tem que poupar. É Campeonato Brasileiro, jogo... Semana que vem já. Exatamente, jogo muito decisivo pelo Campeonato Brasileiro. Eu sou um cara que eu priorizo demais o Campeonato Brasileiro. Eu acho que o Flamengo, com os investimentos que faz, tem que priorizar Campeonato Brasileiro e Libertadores e depois pensar na Copa do Brasil. O do Botafogo vai ser entre o da Libertadores? Isso. Ah, Vene, poupar, né? Mas tem a viagem. O quê, gente? Tem a viagem. Bom, então, gente. Não, mas aí que tá. E se o Flamengo fizer uma goleada no Maracanã contra o Bolívar? Por exemplo, vencer de 3-4-0. Aí tem que honrar lá na altitude, fazer 3-0. Olha aqui, daqui a pouco vamos falar do clássico, hein? Tem clássico. Então é isso aí, nação. Mais um vídeo aqui para o canal. Vamos falar sobre alguma notícia do Flamengo nesse sábado, visando já o jogo de domingo diante do Palmeiras, né? Varela está fora do jogo contra o Palmeiras. Sendo assim, o Wesley deve ser o titular, né? Depois, vamos falar sobre o Wesley também, como você viu no vídeo, né? O que acontece? O Varela está com um problema no quadril. Se eu não me engano, é no quadril. E teve uma lesão constatada no quadril direito. Desse modo, o jogador está fora do jogo de domingo, né? O atleta que fala do Flamengo, né? Notícia do Flamengo aí, né? O atleta Varela realizou um exame e foi diagnosticado uma lesão no quadril direito. O lateral não será relacionado para o jogo de domingo contra o Palmeiras, né? Declarou o Flamengo nas suas redes sociais. Dito isso, né? O Wesley ganha uma nova oportunidade e será titular nesse jogo, né? Dito isso, De La Cruz e Cebolian treinam normalmente e devem ser titular no jogo diante do Palmeiras pelo Brasileirão, né? Agora é pelo Brasileirão, né? Enfrentou no meio de semana pela Copa do Brasil. O Flamengo perdeu o jogo, mas avançou pelo placar agregado e agora enfrenta aí o Palmeiras, né? E a escalação, a provável escalação para esse jogo é Rossi no gol, Wesley, Fabrício Bruno, Léo Pereira e Ayrton Lucas. Pulgar, De La Cruz volta ao time titular, né? Arrascaeta e Gerson, né? E já no ataque ali, né? Cebolinha volta a ser titular após a sua lesão. Já voltou nos minutos finais, no meio de semana, né? E o Pedro, que vem em uma sequência de maratona de jogos aí, né? Então, esses próximos dois jogos do Flamengo são super importantes. Por quê? É um jogo que o Flamengo precisa de reabilitação no Brasileirão, porque perdeu diante de São Paulo.
E o próximo jogo é Libertadores, jogo de ida. O Flamengo precisa fazer um bom placar jogando em casa para depois decidir na altitude, né? E eu acho que a notícia que pegou muita gente de surpresa, né? O Flamengo recebe uma proposta de 120 milhões de reais da Atalanta da Itália pelo Wesley. Lembrando que é 15 milhões de euros em contrato, ali, 15 milhões fixos, mais 5 milhões de euros por bonificações, né? Totalizando 20 milhões de euros. É um valor gigantesco, né? Quem trouxe essa notícia foi o Vini Casagrande. É, o Flamengo gostou dos valores, mas ainda não deu resposta à equipe italiana, né? Como você pode perceber aqui, né? É de 15 milhões fixos, mais 5 milhões em bônus, totalizando 20 milhões de euros, né? Vale lembrar que o Wesley acabou de renovar o seu contrato com o Flamengo até 2028 e a multa rescisória passa de 1 bilhão de reais. Obviamente ninguém vai pagar a multa, porém, se vir com uma proposta dessa de 20 milhões, eu acho que é bem plausível o Flamengo vender e com esse dinheiro contratar outro lateral. Lembrando que o Wesley, ele vem sendo questionado muito pela torcida, porém, durante a Copa América, ele recebeu alguns elogios porque ele veio desempenhando bom futebol, né? E depois voltou à normalidade. Mas é isso aí, eu quero saber a tua opinião. Você venderia o Wesley ou não por esse valor, né? Ou acha que cabe mais? Então deixe seu like e o seu comentário também e tamo junto aí.